eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se se você ainda não é inscrito e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo do canal. Vou estar repassando aqui o GC2F, então vocês podem ver que eu já estou com um carro que eu vou estar perdendo, pode estar dentro do nosso caminhão ou não. Tá, galera, não tem problema. O amigo, que é o Gabriel, vai estar me passando esse lindo veículo trazido aí pelo DMO, tá? E ele já está se posicionando aqui próximo à boate de stripper. Ele já chamou o caminhão dele, ok? E aí o esquema é o amigo ficar dentro do seu veículo. E daqui a gente vai direto para a penthouse. E aqui dentro você tem que procurar, né, o Anahuac, pois a gente vai seguir o Anahuac ou um amigo que esteja no lobby do serviço titânico. Então eu já seguir aqui, espero o alerta, confirmo e setinha da direita sem parar, clica no X, vai clicando. Assim que chegou na sessão, personagem pegou o telefone, aperta o menu de interação, setinha para cima ou para baixo. Veja que bugou, o telefone desapareceu. Eu me afasto, venho até a porta de saída e vamos clicar no cassino. Clica no cassino, afaste, retorne na porta e clica para sair da penthouse. Chegando aqui fora, a gente vai solicitar o nosso centro de operações móvel. Abra o menu de interação, propriedades móveis, solicite o centro de operações móvel. Vou aguardar ele chegar, aparecer aqui. Olha lá, já apareceu. Retorno para dentro do cassino. Clico para entrar no cassino. Pode acontecer duas formas: ou você aparece em frente ao elevador, ou então você cai direto no limbo. Eu apareci aqui, então eu venho na recepção, setinha da direita, venho aqui em aeronave, solicite uma aeronave. Neste caso você terá que ter uma aeronave da Pegasus, um helicóptero, por exemplo. Se você não tiver, pegue a limousine, você vai spawnar longe, mas dá ainda para fazer. Olha só que eu saio, já vou ao encontro aqui do meu caminhão, e chegando aqui a gente tem que ir voltar, né, galera, melhor dizendo, lá para a boate de stripper, ok? Simples, continua funcionando ainda por enquanto, né? E aí, chegando aqui, eu vou colocar o caminhão um pouco para frente do cone, né? O amigo sai do meu veículo, eu entro. Vamos colocar o veículo aqui, ó, na entrada. Vou colocar a setinha da direita, vai dar armazenamento cheio. Não tem problema, é só você substituir, porque eu estava fazendo massivo aqui, né? É, pegando o carro sem precisar substituir. Então dá para você fazer isso. Aguarde um tempo até que você consiga abrir o telefone. Tem que ter um convite aqui do Gerald, ou então você vá para o Titânico. Entre no serviço do Gerald, chegou no lobby, saia. O amigo agora vai me mandar um convite lá do centro de operações móvel dele e a gente tem que vir até esta missão. Em cima, abre o telefone, clica no convite do com do amigo e setinha da direita assim que você confirmar o convite. Chegou no lobby, saia, ok? E aqui, galera, é diferente, né? É, carros de DMO você entra direto e é puxado. Aqui, como é carro do amigo, né, sem ser do DMO, o amigo tem que trazer o carro para você e ficar dentro do veículo, ok? Bom,
Se você não faz parte do nosso Discord, venha para a nossa comunidade, tem sala para todas as plataformas, o link está no primeiro comentário fixo, tá? Venha se divertir, trocar carros, falar de outros jogos, bater papo, enfim, fazer amizades é o que importa. Estamos esperando vocês, seja bem-vindo. Tá aqui, o amigo trouxe o veículo, ele tem que estar dentro do veículo e assim que eu entrar, a gente será puxado e... Bam! Já estou dentro do meu centro de operações móvel. O amigo vai desaparecer momentaneamente, já desapareceu. Eu passo para o lado do motorista, mas aqui também você pode sair sem nenhum problema. O amigo vai me mandar o convite do caminhão dele para a gente estar saindo, porque a gente fica preso. E aí é só correr para o abraço, tá, galera? Lembrando que o glitch ainda de pegar veículos lá no complexo ainda continua funcionando. Ok, galera? Então, tá aí, já estou solicitando o meu veículo. E a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês é que comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.